Muito boa noite, gente. Estamos na festa junina em São João de Itaperiú, marcando presença. Olha o público aqui, ó. Deixa as imagens falar por isso. Isso aí só pega uma parte, que a outra parte que não, a gente não consegue pegar, que é no outro lado. Ali em cima vai ser acesa aqui a pouco a fogueira, uma das maiores fogueiras de Santa Catarina. Olha a multidão na festa aqui, ó. Gente, vai ser top essa festa junina aqui em São João de Itaperiú. É muita gente. A fogueira que vai ser acesa de 40 metros de altura. Vai ser acesa. São João de Itaperiú, a maior fogueira do estado de Santa Catarina, está acesa. Viva São João!
2024. Festa Junina de São Paulo de Itaperiú. Marcando presença, Lorena e eu também. Temos aí uma das maiores fogueiras de São João de Santa Catarina. É lindo demais, gente. Vale a pena participar dessa festa tão grandiosa. Show de luzes. Na capital da carne de Santa Catarina, com a maior fogueira de São João, 40 metros de altura.
encontrei aqui, ó. Oh, eu encontrei meu seguidor aí. Aí, ó. E aí, minhas seguidoras aí? Muito legal. E aí, valeu.